नमाऊँ विष्णुपदाधिकमने शिष्यवान् भक्तिवेदान्तनराहि श्रीकृष्णलीलकथनिःसक्षन्धारिमन्त्रपुरिविनष्टायुक्तम् परावरणीयं पुरुषं महन्तं नारायणं श्रसा नमामि वेदाण्डिना भक्तिश्रोमणिं च श्रेयपुरुषपदब्दयुक्ताय कलुजे चैतन्यलीलामृतसागरं नारायणं त्वं सततं प्रपदे तवस्मि तवस्मि जीनाजीवमे त्वया विना इति विज्ञायराधित्वं नयमां चरणान्तिकं महाग्रन्थभगवद्गीता की जय श्री वेदव्यास की जय श्री गुरुदेव की जय श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती। Então, estamos no capítulo. Quem se lembra que capítulo que a gente está? Vai É ficar todo mundo 28 ou afiado. 20? Ah, não, nós estamos no meio. No capítulo 3, né? Estamos no capítulo 3. Vamos para o verso 27. Isso. Não É, é não, isso? mas a gente não terminou para Kashita Ah, não? Vritti. Então vamos terminar o Prakashika Vritti. Do Vamos. verso 26, é o comentário de Srila Gurudeva, nosso mestre. É, Então, porque era muito longo e o tempo acabou. vou ler o Sloka 26, só para a gente se localizar, né? Então, o Sloka 26 fala assim: aquele que é erudito, experimentado em Jnana Yoga, não deve confundir a inteligência das pessoas ignorantes por induzi-las a abandonar seus deveres prescritos. Né? E ocupar-se na cultura do conhecimento, Jnana. Na verdade, por de forma apropriada fazer todas suas ações de uma forma composta, no estado de desapego mental, ele deve encorajá-los a ocupar-se nos seus próprios deveres prescritos. Tudo bem? Então, uma pessoa que alcançou um nível mais elevado, ela não deve desencorajar aquelas pessoas, né, que estão no nível um pouco mais abaixo, e também não deve querer que elas façam aquele nível, porque não vai dar certo, né? Ela não vai conseguir fazer uma coisa nem outra. Então é melhor ficar no nível dela até que ela ganhe um upgrade. Ok? Então Sim. vamos para Kashkavri. O propósito da ação karma é alcançar, fazer, alcançar aquele jnana, né, o conhecimento, que leva a bhakti. Aqueles que não conhecem esse fato são ignorantes. E aqueles que estão apegados ao karma por causa dessa ignorância são chamados de karma sanghi. Um jnani que pratica esse tipo de conhecimento somente deve se ocupar, desculpa, somente deve ocupar tais karma sanghis na ação prescrita das escrituras. Porque se a inteligência de tal pessoa ignorante ficar confusa, eles vão perder a fé em karma. Né? Então, eles vão perder a fé no próprio, no que eles estão fazendo, no que eles estão aptos a fazer. Sob tais circunstâncias, mesmo esse conhecimento não será capaz de manifestar-se em seus corações. E, portanto, eles vão se desviar tanto do karma quanto do conhecimento, das ações como do conhecimento. Você Contudo, pode explicar o que é karma sangue? karma sangue, sangue vem de sangha, de unir-se, de fazer algo. Então, karma sangue são aqueles pessoas que frequentam o sangha, esse grupo que pratica karma. Né? Ah, tá. Ok? Que nem não tem satsanga. Ah, vamos Tem. para o satsanga. Fazer Tem karma sanga. Na sangue. sanga, o nosso grupo, entre aspas, né? Aham. Grosso modo. Ah, o grupinho, nosso grupinho. Então, sanghi, sangue, é o grupo sanghi, é aquele que está dentro do grupo, né? Sim, Então, tá. continuando aqui, né? Contudo, isso não se aplica às instruções sobre bhakti. Porque, de acordo com o Shastra, com as escrituras, as instruções sobre Bhakti são auspiciosas para qualquer um, sob qualquer circunstância. Eu acho que a gente já falou isso, mas, portanto, por instruir Bhakti, tal propagador de Bhakti vai fazer com que todos fiquem perfeitos.
E ele cita um verso grande aqui do Srimad Bhagavatam 5:5:15. Rishabhadeva, né, diz assim: Rishabhadeva é uma expansão de Krishna, tá? Rishabhadeva diz assim: somente minha morada, maiúsculo, e minha misericórdia são dignas de louvar, né? Instruções sobre Bhakti, e sobre mim, né, deve ser dado para os pais, para seus filhos, para os professores, para seus discípulos, reis e seus súditos. Uma pessoa não deve ficar zangada com outra que recebe instruções, mas não pode segui-las. Ok? Mesmo aqueles que são ignorantes em conhecimento sobre Tatvajnana, que vai ser o conhecimento do conhecimento, fica estranho, né? E que são confusos sobre a realização do seu dever apropriado, não deve se ocupar em karma. Aquele, o que. Peraí. Qual destino será alcançado por ocupar uma pessoa cega pela ilusão e kamya karma em atividades frutivas, jogando-o além, né, do poço escuro desse mundo material? Nada será alcançado. Então, é meio complicado aqui. O que é que acontece? Essa instrução primeira que ele falou, que não deve, né, destruir pessoas que estejam no nível mais baixo, não se deve a Bhakti, está em outra plataforma, né? Então, quando se fala de Bhakti, pode fazer isso. Você instruir uma pessoa, mesmo que ela seja super ignorante do assunto. Como a gente faz, né? De repente a gente conta uma coisa para uma pessoa, é óbvio que reza aí o bom senso, né? Eu fiquei muito tempo ali no templo e ficava na loja. Então, eu acabava fazendo a recepção das pessoas. Então, você recepciona a pessoa, fala um pouco disso, mas de acordo com o que aquela pessoa pode alcançar, né? Mas está se falando de Bhakti. Então, você fala para cantar, não sei o que lá, você não entra em outros temas que realmente a pessoa pode até confundir a pessoa, né? Então, continuando aí, é o que ele fala aqui, né? Que na. E a gente não. Como ele falou, ficava zangado com uma pessoa que ela recebeu todas as instruções, mas não consegue seguir, ela não percebe aquilo. Ou ela entende e não consegue seguir. Srila Bhaktivedanta Saraswata Thakura, que é o guru do guru, do meu guru, né? Ele falava assim, quando ele estava perto de entrar em samadhi, né, abandonar o corpo, ele fala assim: não fiquem tristes, né, desanimados, porque a maioria das pessoas não vai entender Bhakti. E olha que ele estava falando para pessoas que eram de alto nível, hein? Não estava falando para a gente, ele estava falando para top of the top. Então, mesmo eles falando, né, muita gente não vai entender, porque Bhakti é muito raro, é uma coisa muito rara. A gente vai ver que as pessoas, em geral, elas estão mais ligadas em karma, no máximo karma yoga aqui. No máximo elas estão ligadas, elas não alcançam. Que é natural da época, né, e tudo mais. É Mas natural. mesmo na Índia, o nível de compreensão é esse? Não, né? Lá é um pouco melhor, né? Olha, na Índia tem 1 bilhão, 3 milhões de pessoas. Mas não, a maioria não tem muita essa compreensão, não, que a gente tem aqui. Até Aqui porque a o gente. Vaishnavismo lá é um dos segmentos, né? É um É, dos não, na Índia segmentos. é uma loucura, né? Tem de tudo. E olha que é o nosso vaishnavismo ainda, né? Porque tem outros tipos de vaishnavismo que não estão errados também. Tem vários tipos, tem as deturpações, mas tem os outros segmentos que são autênticos. Mas é até difícil, é tanta coisa que é difícil você saber qual é o correto. É uma confusão do caramba. Eu estava até com a titra, ela saiu aí.
Aí eu estava na porta do Ananda Dama, um lugar onde fiquei. Aí passou uma moça com uma marca na testa, né? X ali. Ela falou: ah, que marca? Eu falei: oh, sei lá, cara. Tantas marcas aqui. Né? São tílacas, né? Tílacas, quer dizer, marca. Aí até eu falei: ó, você sabe que era um morador de lá. Ele falou: ó, aqui é Vrindavan, né? Eu falei: isso aqui é outro planeta. Ele falou: é isso aí. Ele começou: aqui é outro planeta. Então tem de tudo, né? E tem os inventados, né? E tem, a maioria é inventado, mas tem os tradicionais também. Às vezes é difícil você distinguir qual é o inventado e qual é o correto ali, né? Porque Krishna tem vários aspectos. Então, tem mestres que estão ligados a um aspecto X de Krishna, outro aspecto Y, e assim por diante. E se ele for autêntico, tem nenhum problema, nenhum problema, né? Agora, se o cara começar a viajar, ficar supondo, sei lá, tomar uns Criando, trecos lá, né, a teoria dele. aí é problemático. Aí é problemático, né? E alguns tolos seguem. É, tem pessoas que, né, são inocentes, ali elas vão seguindo. Não? Porque tem muito também de. Nas misturas, né? Na mistura tem coisa que é real, né? Aquela história que eu falei da Fanta laranja. Tem laranja ali. Então atrai de alguma forma. Né? Nas misturas tem um ingrediente puro. Então, se você fala de Cristo, tem um ingrediente puro, só que está misturado aquele treco ali. Mas atrai, né? Fora outras coisas mais loucas, né? É, Tem umas coisas até que são não precisa nem relativamente. contar as coisas loucas, porque confunde mais ainda a Tem umas cabeça coisas da gente. relativamente razoáveis e tem umas que são bem descabidas mesmo. Então, continuando aqui, né? Enquanto comentando, quando se comenta sobre esse verso do Srimad Bhagavatam, Srila Sridhara Swami, era um comentarista do século XVII, XVIII, não me engano, do Bhagavad, diz assim: se, ao invés de dar instruções sobre Bhakti, alguém instrui outro para se ocupar em karma, ele incorre em pecado. De acordo com Srila Vishwanatha Thakura, que é outro comentador, inclusive dessa guita aqui, esse shloka, aqui o 26, né? É, dois pontos. E o Jaya Sarva Karmani. Não, isto não é para aqueles que estão pregando a mensagem de Bhakti. Mas isso é levado em consideração para aqueles que estão dando instruções sobre jnana, sobre esse conhecimento. Ok? Então é interessante aqui. Será que fica bem claro o que é karma, o que é jnana e o que é bhakti? Está bem claro? Mais ou menos, você podia dar uma redefinida de novo. Porque aqui a gente está falando direto disso aqui. Então, É, por pois favor, é. pode perguntar à vontade. Não tem problema, eu adoro responder, enquanto que eu saiba, né? Mas você podia Fala, falar Tânia. um. Você podia falar um pouco. Nani é conhecimento. Então, vamos agora. Karma é mais fácil de entender. Tem vários tipos de karma, como a gente viu no capítulo 2. Então, tem o karma, a ação ruim, né, que essa, né, a gente nem considera. Tem uma ação boa, né, tem a famosa inação, que eles às vezes chamam, que é você não seguir a ação dos Vedas, das escrituras, fazer uma coisa boa, mas você não segue as escrituras. Então, basicamente, tem esses três tipos. Ação ruim, muitas vezes chamado de kukarma, ação que não segue o chakra, mas ela não é ruim, seria o akarma, e karma, que é a ação seguindo o chakra, que aí já tem a conotação de yoga, né? Porque é uma ação que já está começando a ligar você a algo, a Deus. Por isso que vai se chamar de karma yoga. Senão os outros, né, a gente não pode chamar de karma yoga, né? São ações, ação normal. É, e bem Então, entender que esse yoga aí não é yoga, hatha yoga, é yoga no sentido de ligação, né? isso. Então, né, Iana, o que seria Iana? vamos chegar lá. Nós estamos no karma. Vamos com Tava. karma. Vamos com karma.
Vai com calma aí. Tá bom. Então, o ideal do karma é Bhagavata Arpita Nishkama Karma Yoga, que ele falou também no segundo capítulo. Ou seja, Bhagavata Arpita Nishkama, como está repetindo muito aqui, Nishkama, lembra de Kama Sutra, né, os desejos? Nishkama. Ou seja, é uma ação que não está desejando nada. Ela não está desejando fruto. Mas como é que eu vou fazer isso simplesmente por querer? Eu posso muito bem fazer uma ação e falar assim, ah, mas eu não estou nem aí para o futuro. Como muita gente fala assim, ah, já desapeguei. Né? Muita gente fala, não, ah, desapeguei desse dinheiro, já perdi mesmo. Né? Não, está desapegado. Você já fez ação e essa ação ela vai voltar para você. Não tem jeito. Você fez, ela vai voltar. Então, ela pode até não se importar muito, assim, mas você já perdeu, inclusive porque já perdeu mesmo. Acha a palavra. Então, Bhagavata Arpita quer dizer direcionada a Bhagavan. Bhagavata Arpita Nishkama Karma Yoga. Então, essa ação que vai provocar esse ligamento, né, essa união. Por quê? Porque ela não deseja o fruto dessa ação e porque é direcionado a Deus. Que você pode até, de uma forma meio artificial, não querer aquilo ali. O fruto da ação. Mas isso não vai ser possível se você não direciona a Bhagavan, a Deus. Ok? Sim. Então, Karma Yoga ideal seria isso. Ação desinteressada do fruto daquela ação, que é inclusive o que Krishna está sugerindo aqui para Arjuna. Ele fala, olha, né? Você vai lutar, né? Bem, exemplo perfeito. Você vai lutar, porque eu estou te explicando aqui como é que é. Você vai lutar na sua perfeição, porque é super difícil, né? Porque quando a gente não quer muito fruto, em geral, a gente não faz muito certo a coisa. Vamos fazer meio na coxa, né? Mas o difícil é justamente você fazer da melhor maneira possível, porque é seu dharma, é sua natureza imaterial. O caso de Arjuna, ele vai ter que lutar o melhor possível, dar tudo de si, porém, não se apegar ao resultado que virá. É muito difícil. Porque quanto mais você se aplica naquilo ali, mais você espera resultado. É natural isso, né? Então, o Arjuna, ele tem a sorte, digamos assim, de ter como guru o próprio Krishna. Então, o Krishna já está dotando ele de conhecimentos, explicando direitinho. Porque ele está falando tudo isso aqui, ó, você vai lutar, até matar, olha que loucura, né? Você vai matar pessoas que cresceram com você. Né? Tem que estar bem desapegado com aquilo ali. E não vai se ligar para aquilo ali, nesse sentido. Por quê? Porque eu estou falando, né? Vocês falam, porque eu estou mandando. Então, isso está sendo direcionado para mim. Então, cara, melhor que seria isso. O Jnana Yoga, ou Jnana, ou whatever, né? Como quiser falar, vai ser o seguinte, que você já não vai estar muito apegado à ação, né? Essa ação, você vai um pouco largar, você vai ter uma vida mais renunciada, né? Não vai, já vai estar um nível um pouco adiante, porque o Karma Yoga ainda está muito apegado à ação, ao movimento ali, o outro já está mais, não quer se envolver muito também. E, em geral, esse Jnani, que é ou seja, o cara que faz essa especulação, digamos, mental, né? Esse processo mais intelectual, em geral, ele vai não querer nascer mais nesse mundo. Né? O karma normal, antes de ser o karma yoga, Bhagavata Gita, ele quer sempre estar aqui no mundo numa boa. Sempre nascer num lugar especial, saúde, assim por diante. Já o Jnani, ele não quer mais nem saber daqui, ele não quer saber. Ele quer renunciar ao mundo mesmo, quer largar tudo, não quer, quer sumir. Sabe aquele dia que está de saco cheio, não aguenta mais, fala, pô, quer sumir, pô, não quero sumir daqui, quer desaparecer. É mais ou menos isso. Ah, no caso aqui de Bhakti, né, o Jnani,
ele já não vai fazer tanta, ele já vai largar um pouco o seu dharma, digamos assim, né? Digamos um exemplo, que Arjuna estivesse no nível de Jnana, ele aceitaria sannyasa, né? Aquela ordem de vida renunciado, não ficaria mais no cargo de príncipe, ou guerreiro, whatever, e se dedicaria à vida espiritual. Grosso modo, está cantando, indo ao templo, ele abandonaria realmente o seu dharma material, se dedicaria completamente a Deus. Né? Mas o Cristo está falando, você ainda não está nesse ponto, ainda não está nesse nível. Então você vai fazer seu dever ali, vai trabalhar, que é a maioria, é a base da pirâmide. Os nyanas estão no meio e os bhaktas estão na ponta. Né? Ok? Então, Sim. Ariana, Carmen, mais ou menos isso aí. É Bhakti é liberdade da progressivo, gente. então, né? São estágios progressivos. Sim e não, por um lado. Não necessariamente precisa passar por tudo isso. Em Sim. geral, vai passar. Porque Bhakti pode parecer com isso que você precisa passar por um ponto, depois por outro, para chegar a Bhakti. Ah. Mas Bhakti, a gente já viu que ele é só tantra, né? Ele é Dependente. livre, Ah. independente. Mas, em geral, a gente vai fazer isso. Sim. Mas, como a gente tem um caso, vai falar aqui, eu acho, na Narada Muni, que ele chega, era um caçador. Esse cara era ruim pra caramba, caçador. Caçador já não é muito bom na cultura velha. E ele deixava os bichos agonizando, ele nem matava logo, ele deixava os bichos agonizando, ele tinha um certo prazer, sabe? Ele é meio sádico. E Narada Muni, um grande santo Vaishnava, ele passou por ali, se apiedou daqueles seres ali, e mais ainda do caçador. E ele acabou instruindo o caçador largou tudo. Largou tudo, assim, ó. Então, ele não precisou passar por isso. Né? Tem casos assim. São um pouco mais isolados, não é tão comum. Mas é justamente para mostrar que Bhakti não depende. Senão Bhakti dependeria da ação, por se ela É depende disso, né? verdade. Não, não, não bate, não bate tanto, né? É, Não bate, aí não bate. não depende para se desenvolver Exatamente. na diva, não Porque se algo depende. depende de algo, esse algo que depende seria, mas eu procuraria outro. É que nem eu falar, ah, todos os caminhos levam a Deus. Ah, outro dia o cara falou, ah, esse aí é mais elevado. Então, por que que você está no outro? Se você realmente achou, olha, aquele caminho aí, mas eu vou para outro lugar. Acho meio absurdo isso. Ah, se o outro é melhor, por que que eu estou fazendo aqui? Eu vou para o lugar que é melhor, né? Enfim. E Bax a gente vai ver no decorrer aqui. Sim. Então, a gente falou, ok, Pereirão. Então, Tá bom. justamente como ele está falando aqui, né? No quesito Bhakti, digamos assim, se você instruir a pessoa para fazer o lá de baixo, não é muito legal. Ele, inclusive, aqui está falando que você incorre até em papo em pecado. Ok? Mas isso para as pessoas que estão praticando Bhakti. Sim. Tudo bem? Tudo bem, obrigado. Então vamos lá. Shloka 27. Prakriti kriyamanani gunai karmani sarvashah ahankara vimudatma kartaham iti manyate. Esse verso é legal, é interessante. Todos os aspectos da atividade material são realizados pelos gunas, né? Pelos gunas da prakriti material, ele redundou, prakriti material, do Senhor. Porém, uma pessoa cuja inteligência está confusa pelo ego falso, pensa que ele é o agente da ação. Muito bom esse verso, hein? Para que te cremanani. Bhavanuvada, meu comentário. Se uma pessoa erudita também tem que realizar ação, qual é a diferença entre a sua ação, seu trabalho, e aquele do homem ignorante? Esta dúvida está sendo dirigida aqui. A diferença é mostrada em dois shlokas, dois versos, começando com esse aqui, com Prakriti Kriyamanani, né, esse verso aqui.
As pessoas ignorantes acreditam que elas mesmas realizam todas as atividades, mas né, a realidade ela é realizada pelos sentidos, que são impelidos pelos gunas do prakriti, ou seja, pelos impulsos da natureza material. Muito legal. Agora você vai ter que falar um pouquinho de Guna. Todo mundo sabe o que é Guna? Já, mas já foi falado aqui, né? Mas Acho que não. Eu não vocês sei. sabem? Sempre é Eu bom repetir. É. Fala, Mônica. não, pelo que eu sei, mas eu não sei se é o que, que é sátvica, rajásica e tamásica, as Muito três gunas. bem. Very good. Very good. Eu Então, lembro. a gente vai, né? Guna, muitas vezes aqui eles traduzem como modos, modos da natureza. Eu, particularmente, Guna também quer dizer laço. Eu prefiro laço, né? Porque laço é justamente você laça um bicho, você traz ele para cá e para lá, né? Vê o cachorrinho passando aqui. Então, os gunas, eles são impulsos, são laços que prendem a gente de vibrações anteriores. Ou seja, como a Mônica já falou aqui muito belamente, existem três gunas, ou seja, três laços que vão empurrar para a gente para lá ou para cá. Lembrando que um predomina, né, mas ele não é puro, sempre está mesclado com o outro. Não existe só um, os três estão sempre agindo juntos, né, um predomina uma época, tem outro gente. Então, vamos lá. Primeiro, tamas. Tamas quer dizer escuridão, ignorância, né? Ou seja, a pessoa, ela é carregada, a coleira dela, né, é da ignorância, da letargia, da raiva. Eu sempre dou exemplo, eu moro aqui na Lapa. Sabe aquele filme, Retorno do Zumbi, Guerra do Zumbi? Mas que eu estou aqui na terra do zumbi, são às vezes 50, 60 mendigos em farrapos, assim. Então, o mendigo é um bom exemplo de tamas. Ócio, né? Sujeira, fantasmagoria, né, que isso tudo, intoxicação, né, bebúncia, né, e às vezes até que eles não são brigões, não, até, são até relax. Mas é uma característica bem de ignorância, né? Letargia, sujeira, muita intoxicação que te deixa lata, lata. É, e não obrigatoriamente, mas até os que entram na coisa do crime mesmo, né? De roubar, também faz parte da ignorância, né? O roubo está meio misturado com rádio, porque às vezes os caras são tamas que nem conseguem roubar. Aqui não É, consegue não, roubar. mas é essa mentalidade de querer o que é do outro, isso é mais rádio? Porque o sábio está misturado. A Rádio com cobiça, tamas. né? A cobiça de querer o que não é dele. Sabe que está misturado. Como a gente Ah. falou, né? Nenhum é puro, puro, puro. Digamos, sattva, que é a bondade, né? A harmonia. Digamos, um mendigo vai ajudar o outro. O cara está ali. Eu vejo aqui muito, eu falo mendigo, eu vejo muito aí. Aí até outro dia eu vi um caído ali, o cara já deu um jeito de chamar o SAMU. Então, Ah, então um tem uma traço de sattva, solidariedade, né? exatamente, que é sattva, né? Ah, é, pois é. É Então vai rolar essa interessante coisa. isso. E às vezes ele tem que batalhar ali para comprar aquela caixinha gordinha que tem aqui, guarda aquelas caixinhas gordinhas. Pequenininha, É, ó, né? É. Mônica! Não, é. Tô brincando. Então, né, o cara tem que agir. Ele tem que perguntar. Outro dia um veio para mim, aí eu, raderade, aí ele tentou falar em inglês lá, pensou que ele é estranho. Achando que Raderade, era inglês. raderade. Ele, what? Eu falei, raderade. Ai, ai, ai. Me Ai. diga que é uma figura. Então, esse é tamas, né? Depois vem Raja. Né? Raja já é energia. Raja é uma coisa de com brilho. Tanto que tem Maharaja. Né? Maharaja é aquele que brilha, que tem muita energia. É tipo um workaholic. Sabe aquele cara que acorda às 4 da manhã para malhar? Ele vai malhar já ouvindo uma aula de economia do mês, da economia austríaca. Toma lá seu banho, almoça em pé, né? Desculpa, toma o café da manhã em pé, vai trabalhar.
depois almoça rápido, volta e tem outro curso à noite, dorme poucas horas. Então, o Brás vai ser isso, né? Ele quer muito resultado. Ele é muito resultado. Ele vai, tipo, um político, né, que trabalha muito, né, e põe também o nome dele, não, isso aqui foi feito por fulano, ele gosta dessa propaganda, de Vaidade, realizar né? coisas, tem muita vaidade, né, de realizar, ele quer realizar coisas. Então, ele é movido muito por essa energia. Vaidade, desejo, cheio de desejo, né? Desejo de Exatamente. prosperidade, de Exatamente. De nome de conforto, fama, luxo. né? É nome, fama e conforto, né? Sattva, como o próprio nome diz, sattva. Sattva quer dizer a qualidade, mais ou menos, sattva, aquilo que dura. O primeiro é rápido, né? A tama é muito rápido. Digamos, eu quebro isso aqui rapidinho, quebrei, ou quebro a minha mão, quebro isso aqui, pum, quebrou. É muito mais fácil. O rajas é construir, sattva é manter. Para eu manter uma coisa, digamos, quebrar é mais fácil, construir é mais difícil, manter aquilo durante anos e anos é mais difícil, mais trabalhoso. Então, sattva é a qualidade de algo que vai durar, né? E tem uma coisa mais a ver com a harmonia. Então, ele nem é aquela tamar, nem é o maluco, né? Ele tem um equilíbrio. De repente, ele acorda cedo, faz yoga, vegetariano, né? Fala coisas boas, não está se importando com notícias de morte. Sattva, raja, opa, tamas e raja, gosto muito dessas notícias também de morte, ficar ventalizando. É, Coisa maluca. o sátiko também tem sentimentos mais nobres, né? Em geral, gosto de uma música ou mantra, uma música clássica. É. Né? Já tamas gosta da coisa bem ignorante, que mexe muito com o corpo, Funk, é né? muito com os quadris, Aquele uma coisa funk mais jamais pesado. assexuada. Outro, de repente, já gosto mais de um rock, uma coisa mais um pouquinho melhor, e outro não. É mantra ou clássica, né? Que leva ele para meditar, pensar na É. vida, né? Qual é o propósito da vida. Contemplativo também, né? Porém, como a gente fala, está tudo misturado. Então, um belo dia ele pode fumar um baseado ali. Ó. Se mudou para É, Mauá, comendo pão integral, fumou um baseado. ou até ter um momento de irritação, né? Que ninguém é de ferro, Indubitavelmente. nesse mundo material aqui. Porque justamente é a mistura, né? Então, os gunas são esses laços que vão empurrar você, quer queira, quer não. Né? Então, essa coisa que você tem livre-arbítrio, muito pouco, muito pouco. Você é empurrado por aquilo ali. Não tem, aqui tem muito também, tem movimentos negros. Meu corpo, minhas regras. Tem uma coisa. Meu corpo, minhas regras. Então, a moça ali quer abortar e tudo. Ah, porque é meu corpo, né? Minhas regras. Na verdade, a gente não. Vem uma bactéria e acaba com a gente. Nem a vontade, nem isso, véio, a vontade de ir para o banheiro e sair correndo. Né? Onde está meu corpo, minhas regras? Cadê minhas regras aí, nessa hora? Né? Exatamente. Minhas regras são só quando para mim me interessa. Interessa a mim aquilo ali. Mas quando entra outro corpo ali. Né? É, Sai outra regra. a natureza é autônoma, né? E o corpo funciona dentro da natureza, né? Como ele está falando aqui, né? Prakriti kriyamanane, né? Prakriti é essa natureza que movimenta, que cria. Cria é movimento. Karma cria. Prakriti, quem movimenta é isso, né? Então, o eu, na verdade, não faz nada. A jiva, o eu, o ser transcendental, ele não faz. Isso, olha, isso aqui dá um diferencial enorme em outras filosofias. Muitas filosofias acham que o eu e a matéria são um misto. Né? São um misto. Então, aqui esse verso é legal, que está definindo bem que uma coisa é completamente diferente da outra. Né? O eu, ele não está fazendo nada. Ele simplesmente dá energia, né, para animar essa matéria. Então, por isso que a Krishna vai falar mais tarde, olha, você não matou ninguém não, Arjuna. Tu não matou ninguém, não. Quem é que matou? Se é a natureza que está. Primeiro que ninguém morre. Se o eu é de uma
natureza contrária à matéria, ninguém vai morrer. O eu transcendente. É, a diva é Satitananda. Então, ninguém morre. Né? Então, se ninguém morre, quem é que mata? Ninguém mata. Isso é muito Mata o louco. Quem é que... corpo, mata o corpo, né? Mas quem mata? Prakriti kriya Alguém. manani. Né? E mesmo a própria matéria, ela não morre, ela é transformada. Né? Ainda tem esse ponto ainda. Né? Você mata um corpo, digamos assim, entre aspas, esse corpo se decompõe, vai virar outras coisas, perenão, como já dizia o nosso querido Lalá, vocês conhecem o Lalá? Lavoisier, Lavoisier. né? Na natureza, na perenão, você cria tudo e se transforma. Tudo vai se transformando. Mesmo no... É óbvio, Srila Prabhupada, ele fala assim, é óbvio que você não vai levar esse argumento para um juiz, um assassino. Mas não, mas É. na Gita, gente, ô juiz, aqui na Gita, 2.4, fala que ninguém morre. Não vai adiantar É. isso. Né? Sim, até Por quê? porque os juízes do mundo material, eles estão julgando as ações kármicas. É o correto, né? É o correto. Porque, como ele falou aqui, então, é o arrancar, falar, não? Arrancar a vimurdhatma, né? A pessoa que ela é vimurdhatma, muda é uma pessoa tola. Arrancar a vimurdhatma. A pessoa que é tola, que é ignorante, ela vai achar que ela que está fazendo. Né? É isso que vai provocar a reação. Quando ela entende realmente que não é ela que faz, ela pode fazer qualquer coisa. Fazer qualquer coisa. Tá bom? Esse é o pulo do gato. Por É, isso que mas a Arjuna. esse entendimento que quando ela percebe que não é ela que faz, pode fazer qualquer coisa, tem que ser muito bem entendido, porque se cai na mente de uma má compreensão, que tem uma Exatamente. má compreensão, vai ser um desastre, né? É por isso que a religião, em certo sentido, é terrível. Se for mal compreendida, não só a nossa, qualquer outra, pode ser horrível. Por isso que esses pessoas socialistas, eles falam, o ópio do povo, muitas lutas, muita loucura é cometida em nome de religião. Muitos psicopatas, né? Deus mandou fazer isso, ou leu na Bíblia tal, ou leu no Corão X, né? Que é uma luta santa, eu estou purificando, fulano. A minha prima, ela é psicóloga, ela falou que tem de maluco religioso. Ela É. falou, o que eu atendo de maluco religioso não está no É. gibi. Né? Uhum. Mas, de novo, não é a culpa da religiosidade, né? É a nossa mente louca, que está justamente misturado, esses três gunas se misturam, em especial tama e raja, no caso de você querer entender isso aqui e fazer errado, fazer enlouquecer, que vai causar, né? Então, esse verso é legal, que a gente vai se aprofundar nesse verso, caso, né? A pessoa fala, na verdade, não faz nada. Porém, a gente está no capítulo 3, né? A Juna só vai lutar lá depois do 18. Ele não vai lutar agora no 3. Beleza? Então, Sim. Krishna está dando um upgrade para ele. Até para ele Agora, entender. esses três gunas trabalham através da mente ou do emocional ou dos dois? De tudo. De tudo. Vem com a mente, com o emocional, tudo junto. Ele vai até. Vai falar do sentido. Ainda mais tarde vai falar do Karmendriya, Nyanendriya. Porque o que é que acontece? Qual é o nosso padrão de felicidade ou sofrimento? São os sentidos ligados a uma mente, né, que eu vou, que foi feito por impressões anteriores. Então, um exemplo. Eu vou tocar numa pera com uma pera. Isso me produz felicidade, porque eu gosto de pera. A minha impressão, né, o eu não gosto de pera. O Atman não gosta de pera. A Diva não gosta de pera. A minha impressão de vidas passadas, né, que eu trouxe para agora, é que pera, quando toca na minha língua, é agradável.
Já quem trouxe na impressão passada que pera é horrível, né? Minha irmã Não acha gosto. assim. Então, para ela, a impressão dela é diferente. Então, esse é o padrão felicidade e sofrimento. Ah, samskaras, Né? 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 Sentidos ligados à mente. A mente, ela é sutil, ela traz uma programação anterior. Né? Ah, eu estou influenciado por tamas. Né? Agora está tendo, aí tá tendo um sambão aqui horrível, aqui, lá. Mas o cara está, para ele, está curtindo. Por quê? Porque a impressão anterior dele é que isso dá pra, causa prazer. Já a minha impressão é diferente. Isso para mim não causa prazer. Tá? Raga e dvesha, né? É É. prazer e, né? Aversão. Aceitar e rejeitar, né? Então, nosso padrão de felicidade é esse. A gente acorda 24 horas por dia, a gente está guiado por esse padrão. Ah, eu gosto disso, eu gosto daquilo. Eu olho uma coisa bonita, pô, me agrada. Feio, não quero nem olhar. Eu desvio os sentidos, né, dos objetos, dos sentidos, de acordo com padrões criados de outra vez. Então, aquela história que a gente falou, meu corpo, minha regra, não tem nada a ver, porque eu posso isso, aquilo, não, a gente está sendo guiado pelos gunas. Só uma pessoa que é nirguna, ou seja, que ele não possui esses gunas, aí esse cara é livre. Ele não está levado, não está sendo levado pelos gunas, ele leva os gunas. Né? Então, quando ele vem ao mundo, ele usa os gunas. Então, ele pode usar a raiva. Mas ele não é mais o servo. É, né? Um guru mesmo, alto nível, alto nível. Ele tem que brigar com o discípulo, às vezes. Ó, você está errado, não faça isso. Né? Mas ele não está sendo. Por isso que é difícil de saber, ele não está sendo levado. Ele usa o guna para disciplinar alguém. Não, é passar a mão no outro. Né? Ele dorme para poder descansar o corpo, que é o sono é considerado tamas. É Ele vai porque apresentar muito mais sattva, claro, para a gente, ele vai parecer que ele é muito mais sattva. é, se ele tá dentro de um corpo material, esse corpo é limitado, é frágil, ele vai ter que. Essa diva, mesmo que ela se venha ao mundo material, ela está num corpo físico, finito e Não temporário. necessariamente. Não necessariamente. Aí vão entrar em outra coisa, são outros padrões, porque a pessoa mesmo, altamente avançada, ela não entra no corpo. Não entra. Esse, mas aí já é outro tema para outra coisa. É outra história. Mais Então complicado. vamos seguir, senão a gente não sai desse verso Que tá bom também, eu por mim, posso ficar dias. Mas eu não consigo. Então vamos lá. Verso 28. Eu já falei aqui? não, verso. Shloka 28, verso 28. Tattvavittu mahabahu gunakarma vibhagayoho gunaguneshu vartanta iti matva nasajate. Ó mahabahu Arjuna. Ó Arjuna, com os braços poderosos, mahabahu, que é. Então, Krishna estava incitando-o à luta. Ó, Mahabharata. Ó, faz ação, cara. Aquele que é tattvavitta, ou seja, aquele que conhece, sabe que a verdade, que a alma está, não está ligada aos gunas, né? E também conhece as leis das ações, do karma, não se identifica falsamente como sendo o agente da ação. É, porque ele entende que os sentidos estão ocupados em seus respectivos objetos sensórios, ele fica à parte deles. Né? Então, ele está já mostrando para a Juna, dizendo que é Mahabharata, olha, você vai lutar, você tem os braços, seus sentidos são poderosos. Mas você mesmo não vai fazer nada. Né? Você não vai correr em Papam, porque você está obedecendo minhas ordens. Você vai ter que lutar, sim, que é o que a gente teria que fazer, né? Mas vá no Vada.
Aqueles que conhecem as características distintas de guna e karma são chamados de tattvavit, conhecedores da verdade. Existem três categorias de guna, como a gente falou, sattva, raja e tamas. As categorias respectivas de karma são os diferentes tipos de atividades que são influenciadas por esses gunas, né? Os devas e vários sentidos proeminentes e os objetos sensórios. Aquele que é um tattvavit, que conhece a verdade, ele conhece a verdade sobre tanto guna quanto karma. Os devas ou os gunas presidem sobre os respectivos sentidos, tais como a visão, e também os objetos dos sentidos, tais como a forma. Contudo, uma pessoa erudita sabe que ele não é os gunas, ele não é os gunas, nem ele é o efeito ou atividade de qualquer guna. Ele não tem nada a fazer com os gunas ou suas atividades. Entendendo isso, um sábio e uma pessoa erudita não ficam apegados a eles. Muito A legal. eles os sentidos. Gunas, sentidos e tudo mais. Tá. Então, a gente só cria karma mesmo quando a gente está apegado à nossa ação, quando a gente se identifica com esse arrancar, que a gente chama falso ego, que é justamente, né, de novo, arrancar a cara cri, aquele que acha que faz ação. Bom, por isso que ele Por está isso de é novo. que as atividades devocionais não geram reação. Não, Ou não geram geração. sucrite, mas não geram reação kármica. É uma pessoa, agora falando, super avançada, né, de novo, ele não vai agir. O Gurudeva falava assim na vida: eu nunca comi na vida. Eu falava, mas Gurudeva, não se vê o senhor comendo. Ele fala, sempre um rei prasada. Ah, Né? sim. Ou seja, ele quis dizer ali, né, que ele sempre estava fazendo uma ação relacionada a Deus. Né? Ele não estava pegado àquilo ali. Né? Ah, fui eu que fiz. Tanto que ele disse, ah, estou aqui pela misericórdia do meu guru. O outro guru disse, ah, pela misericórdia do guru. Eu não faço nada, não sei nada. É ele que está agindo por mim. Porque esses seres, é Krishna agindo por eles. Sim. Né? Por isso que eles chamam Tadatma. Tadatma são unos com Krishna. Não no sentido que ele é Krishna, né? Mas no Então, o que está sentido. por trás? Sim, fala. Mas no sentido que o que ele faz é o que Krishna quer. Ele não faz nada independente. Entendi. Aqui não. Aqui a gente faz algo tentando. Não, eu vou fazer para mim. Porque, aliás, não vou nem fazer para mim. Eu vou fazer para alguém que eu penso que eu sou. Se fosse para mim, estava bom. Então, quando Krishna fala para Arjuna, faça isso, lute, mate quem tiver que matar, porque eu estou pedindo, e portanto você, como você acabou de falar, você está livre de qualquer pecado, é isso que está por trás. Arjuna estará agindo para Krishna e não para ele mesmo. Então, não É, é. porque o Arjuna nem queria lutar, né? Pois é. Então, o que está por trás dessa fala de Krishna, porque às vezes é estranho você imaginar, né, um leigo que não tem muito conhecimento vai entender: caramba, que Deus é esse que manda matar, né? Está vendo a coisa muito rudimentarmente, vai entender assim, que Deus que manda ir para a guerra matar os parentes. Já falaram isso comigo uma vez. Mas o que está por trás dessa fala de Krishna é que a pessoa que está agindo a pedido dele está agindo para agradá-lo e não para agradar a si mesmo. Não tem Exatamente. autonomia na ação, está sendo simplesmente um instrumento do desejo de Deus, né? Indubitavelmente. Tá. Esse que é o grande lance. É. Na verdade, né? O servo, ele não tem desejo diferente do Senhor.
Inclusive, isso é muito mal interpretado, eu falei comigo. É sobre, tem no Antigo Testamento, Deus parece bem cruel, né? Manda matar cidades inteiras, criança, mulher, criança, ele manda matar. Não sei se vocês já leram. Ele manda matar todo mundo mesmo, não quero nem saber. Um errou, ele mandou, ó, mata criança, mulher, mata todo mundo. Aonde isso na Bíblia? É, manda matar mesmo. Tem várias coisas, manda matar. Tem um burro que fala. É muito legal você lendo, entendendo, vendo, assim, pô, caramba, então. É outra história. Outra história. Né? Né, ó, digamos que ele mandasse. Vamos dar um olhar védico numa história dessa aí, né, da Bíblia, que ele manda matar toda uma cidade ali, manda dizimar aquela cidade. É E Sodoma e Gomorra, é isso? Com também, relação a lembro, Sodoma e Gomorra. também. E não, a gente sabe que ninguém vai ser morto à toa, porque tem o karma. Se você não. Uma vez escrevi um artigo assim, karma, absolvição de Deus, né? Porque quando você entende o karma, você vai absorver Deus de qualquer ato desse, né? De suposto, suposta violência, suposta punição, etc. Ninguém morre à toa. Se o cara morreu ali, né? Aí você fala que não tem bala perdida, sempre tem toda a bala, Ah, tem já tem um enderecinho. Então, na sim. verdade, se Deus, digamos assim, manda matar toda a cidade, né? O que que acontece? Todo mundo ali tem que pagar mesmo, não tem jeito, né? Todo ali tem um karma a cumprir, assim por diante. Então ele não estaria envolvido numa matança e também sabendo depois que ninguém morre, porque todo mundo é alma espiritual, É. né? Então quando você tem esses dois pontos, a leitura dos atos da divindade é outra coisa, é É. outra coisa. É óbvio que alguém pode usar isso de uma forma louca. Então, mas a gente tem que ter inteligência de discernir, né, o chakra. O chakra, as escrituras vão dar essa inteligência de você discernir quando o cara é louco e quando é um ato divino ali, né? É, Ok? porque tem premissas básicas também, né? Que É. Deus nunca faz nada errado, que Deus é Exatamente. todo misericórdia, como é que chama? Toda Satitananda, quer bondade. dizer, tem todo conhecimento, é eterno e tem toda bondade, todo amor, misericórdia. Então, partindo das premissas corretas, a pessoa vai discernir corretamente. Ele chama Teodiceia, que é o estudo, né? Teodiceia é o estudo, a teoria de que por que que existe mal no mundo se Deus é todo benevolente. Tem a Teodiceia, se não me engano, de Santo Agostinho, tem várias Teodiceias, que eles dão suas explicações por que que existe o mal no mundo se Deus é bondade. Né? Então é bem interessante. Tem um, e o favor que eu gosto muito do Paradoxo de Epicuro. É muito legal o paradoxo de Epicuro, é chocante. Né? Que o Epicuro ele questiona essas coisas, né? Se Deus é onipresente, onibenevolente, onipotente, por que que vai existir um mundo? E ele entra num paradoxo. Porque quando ele encontra uma qualidade, ele não vê a outra. Ele encontra outra. Ele fala, ó, se Deus é benevolente, se existe mal no mundo, ele não deve ser onipotente, porque ele não acaba com o mal. Ou ele também não é onisciente, porque ele não sabe que existe mal. Peraí, mas se Deus é onisciente, ele não deve ser onibenevolente, porque ele não acaba com o mal. Talvez ele não seja onipotente. Mas se ele é Sim, mas onipotente, talvez ele não seja onisciente, onibenevolente. Ele cria para ele, né, como ele não estudou Shatra, ele cria um paradoxo. Assim, ele entra, fica, não, cai É numa porque ele está cilada. falando, todo esse pensamento é sobre o mundo material que é dual por natureza, né? Indubitavelmente. Então, se Isso. ele está falando e está queimando a mufa dele por uma coisa que é transitória, temporária. Está meio que perdendo tempo, na verdade, né? Então, mas O Epicuro. esse é o processo do Gnani, É, pois querer é. entender Deus com seu intelecto. É. Isso, ele é um bom, o Epicuro é um bom exemplo de um Gnani. Ele era um cara inteligente, né? Ele É, só acreditava que em ele é Deus. materialista, ele está preso aos conceitos materiais e não sai daí. Aquela famosa nossa projeção antropomórfica.
A gente projetar nossos valores. Mas tem vários, sabe? A gente estuda os filósofos, assim, tem umas coisas interessantes. Você vê essa classe sempre tentando entender Deus, a partir do seu próprio intelecto, de dedução. E a gente vai ver que 99% chega à conclusão que Deus, ele é pura energia. Quando chega, ele não é pessoal. Justamente por causa dessa epistemologia. Né? É bem legal. Exatamente. Você estudar o filósofo, assim, é bem interessante. Enfim. Vamos lá. Bom, são 8:02. Oito horas, né? Eu gosto. Então a gente. Separar? Então tá bom. Não, a gente leu o Sarastro Varsini todo, desse 29. Nem tem, aqui só tem o Bhavanuvada. Não, Bhavanuvada, que aqui chama Sarastra Varsini. Não sei, lembro. Tá bom, então. Gente, Parar, de parar, não tem problema. então a gente começa no 29, porque a gente 29. ninguém lembra se leu nada. Muito bem. Very Então good. tá, começa no 29. Ok. Tá bom. Não, problema. Então, é isso Então aí. tá. Grande Pria, abraço. você amanhã teria um tempinho de estar naquele horáriozinho de 2 horas para fazer alguma coisa do Eu Shiksha? vou ver que eu tenho que ir no INSS de novo, ver aquela Ih, Tamas. caramba. INSS uma Tamas. Ficou hora lá. Eu dou um Bom, toque, então. vem um cara ver um apartamento aqui, que eu estou vendendo apartamento. Alguém quer comprar um apartamento? Quem quiser comprar. Não, obrigada. Estou muito bem aqui. Aí, se eu tiver tempo, tu não toque. Tá, se você achar que dá para fazer, você me dá um toque perto do horário. Se você não Perdão. ligar, é porque eu vou entender que não deu para A fazer. misericórdia do INSS. Tá bom. Ai, boa sorte, Pria. Oh, obrigado. Vou precisar. Eu quero Boa guardar sorte. para a mala lá. Isso. Mas, enfim. Então, É tá isso, bom. já me volto. Muito Tá bom? obrigado. E aí? Tudo bom, Obrigada. Ah, Deus, né? Pria, Tudo outra bom, tem tempo. coisa. Outra coisa. Talvez o dia 2, terça-feira, eu vou estar no Rio, e é aniversário do Pedro, do meu filho, onde eu fico hospedado. Talvez novamente na terça, por acaso, eu não possa. Você tem como fazer de novo o que você fez essa terça? Ah, Ler, dá. traduzindo, Mahabharata. Ok. Mas se eu estiver tranquilo, Tá? a princípio, sim. Eu Está falo com você emocionante mais. agora. Está emocionante, Mahabharata. Quando chegar mais perto, lá, terça-feira, lá para as 6 horas, 6h30, Tranquilo. porque pode ser até que não vai fazer nada, que eu estou em casa e eu leio, não tem problema nenhum. É só se eu Ótimo. tiver que sair, tá? Senhora, Então tchau. tá. Tá Tá bom, gente. ok. Tá bom. Adeus, adeus. Tudo de bom. Brincadeira, Ade. Bom fim de semana para vocês. Ah, Tá? amanhã, 8 horas, tem especial do A Era do Avatar. A Ah, história de Ambarisha Maharaj. Dando ênfase a Durvasa Muni, uma expansão de Shiva. Quem é? Ah. Tá. quiser participar, ok. Tá bom. Obrigado. Obrigada, Pri. Eu que agradeço.